Claro, coloca aí. E aí, pessoal, estamos aqui, Pedro Cardoso, Gisele. Na live. Já começamos 4 vezes a live e pela primeira vez está dando problema técnico, a gente começa e o som não entra. Alô? Então nós vamos tentar resolver aqui. Ó, também tô eu aqui, amigos aqui do Instagram, eu andava sumido disso aqui o Ciro aqui, tô aqui fazendo o programa dele, ó, tá vendo? Nós vamos tentar consertar aqui, mas... Eu vou botar meu telefone, já tem umas pessoas aqui. Deu um probleminha na transmissão, então nós vamos botar... Como é que eu vi? Você virou minha câmera contra mim? Gente, tá pra mim? Eu tô aparecendo? Você que tá Peraí, aparecendo. peraí, deixa eu voltar. É só virar, pronto. Gente, Enquanto a técnica se esforça para resolver o problema, Aqui. deixa eu ver. estamos aqui com a paciência do mundo todo, esse extraordinário talento. Logo Tem hoje, aqui o telefone aqui, ó. Pronto. Só veio Eu trouxe um trocinho ali, peraí, calma. já temos 1.495 pessoas aqui. É. Desculpa aí, rapaziada. Estão aqui tentando ao máximo voltar ao Pode vivo. contar uma história, parece ser engraçado. Conta a história, Não, Gisele. eu não, menino. Vocês são engraçados. Nós estamos aqui, ó. São 2 lives aqui nesse negócio de Instagram. Porque Eu também tô ao vivo, mas eu botei na mesa, meu. Aqui vocês o dois. sistema todo da nossa live deu O um sistema problema. tá nervoso. O sistema está O nervoso. sistema tá O sistema nervoso. tá nervoso. Deu um problema, não sabe aonde aí, ó. Esse aqui é o assessor. Vicente. Vicente, ó o culpado. Nós tínhamos equipamento, nós tínhamos tudo. Eu e o Ciro iam bater um papo bom aqui. Mas deu problema. Aí a gente entrou aqui para pedir desculpas aí pelo problema É que rola. isso. Pedir desculpa para todos vocês. Nós vamos tentar ver se a gente grava aqui para mandar ainda pro ar hoje. E isso aqui vai ao ar. Como é o nome do lugar que isso aqui vai ao ar? É YouTube. Ai, sei. Ah, é no Instagram? Arroba falei o Ciro nome. Gomes Oficial. É Ciro Gomes isso, Oficial. diga aí. Arroba Ciro Gomes Oficial. Então, amigos. Arroba Ciro Gomes Oficial. Vai lá ver que a gente vai ver se a gente consegue ir lá. Senão eu volto aqui. Tá bom? Ó, foi o Vicente ali que esbarrou no fio, ó. Estamos aqui tentando. A turma da técnica, vocês vão tentar ainda a nova configuração? Vai gravar agora. Vamos gravar. E o som, Então, assim, vai gravar? então, deixa eu falar aqui. Nós vamos gravar, isso vai ao ar daqui a 1 hora Isso. no negócio que é Ciro Gomes Oficial. Ciro Gomes Oficial. Oficial o quê? Da cavalaria? Ciro Gomes Oficial. Arroba Ciro Gomes. Não, gente, é arroba Ciro Gomes? Não é? Hã? Oi? No YouTube é Ciro Gomes Oficial. Ah, no YouTube é Ciro Gomes Oficial. Ciro Gomes Oficial. Então, Não é da cavalaria. não é da cavalaria. Isso. É uma loucura, porque quando você fala, eu tô aparecendo no teu. É, eu tô E eu fazendo. Quando eu falo, E o você meu tá acho que aparecendo não No meu, é isso aí. É. E o meu sumiu, gente. Não sei Não, como não é maluquice. Ok, amigos, até logo. Foi só Bom, entrar aqui pra dar só para dar uma satisfação para todos vocês, nós vamos tentar gravar aqui. Definitivamente deu um problema. Gente querida de Mogi das Cruzes, um abraço. Itaim Paulista, um abraço também. Prefiro o Ciro. Isso você que disse, mas eu lá em casa eu acho que Ó, é a Titela preferência. do Ceará, olha aí. Titela do Ceará. Então vamos lá. Fora Bolsonaro, naturalmente, da minha parte, claro. Ó, vira aqui pra mostrar o Pedro ali, ó. Vai. Aqui não, menino. Vira aqui, desvira. Eu tô ali. Desvira aqui, ó. Aí você faz assim, ó. Aê! Pronto. Aí tu quer virar pra ti de novo? Eu já tinha feito isso, fazendo assim, ó. É o Getúlio fazia. O Getúlio fazia assim. Bom, então nós vamos tentar gravar aqui. Desculpem aí que acontecem, especialmente numa noite tão especial para nós hoje, mas faz parte. Jundiaí, queridos, um abraço para todos vocês. Tem um... Cristiano tá rindo, né? Paraná também prefere Ciro, São Luís do Maranhão, queridos, obrigado. Içara, Santa Catarina, Goiânia presente, Goiás na primeira divisão, dei valor. Obrigado, Maranhão presente, queridíssimos. Ele nunca fez isso. É a primeira Manda um abraço para Corrente, meus amigos de Corrente no Piauí, Raposa no Maranhão, amo vocês também. Cadê, negada? Vamos ou não vamos? Vamos gravar. Vamos gravar agora? Então eu vou tentar gravar aqui porque... Deixa eu dar pra não Recife, perder. um abraço grande. Daqui pra mim, pra eu não perder, que senão... Ai, Jesus, o que é que eu vou fazer? Pode salvar isso. É isso que eu quero. Desculpe, pessoal. Não, Peraí. não tem que pedir Chega, desculpa, Vicente, gente. é pra não- A culpa é do Google. Encerrar agora pra não perder. Pra deixar lá? assim? Acho que você que já fez daquela vez, eu vou encerrar agora.